Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui no final de tarde, já são 4 horas, mais ou menos. Estou tomando um cafezinho da tarde. E, como sempre, tenho companhia, né? Claro. Só que, para eu tomar o cafezinho, tenho que fechar a porta. E acontece que eles me chamam. Eu vou tentar colocar a câmera aqui para pegar o bonitinho do Malco me chamando. Ele não pode ver eu aqui no balcão, que ele começa a chamar lá na porta. E é claro, eu tenho que fazer isso porque eu não posso ficar dando pão para eles todos os dias. E o que eles querem? O que que eles querem? Eles querem comer, né? Tá certo, vai ganhar um pão de queijinho, um pedacinho só, viu? Senta pra ganhar. Aí, ó. Álcool. Murphy. Acabou. É só um pedacinho.